Vambora, pá. Então. Vamos andar, pá. Isto não é para brincar, pá. Correr, cara. Vamos a correr. Está a filmar. Como é que te sentes? Foi a minha primeira. Espero de mais alguns. Mas só daqui a 4 anos. Realmente é duro. Mas é saudável. Até breve. Vai, Dil! Beleza! Mesmo! Vem, campeão! Foi duro, pá. Vou cá voltar daqui a 4 anos, vou voltar. 4? Vais para os sub-70. Os 3, claro. Dureza, dureza. E agora, José Faustino, você com esta placa toda aqui ao pé, o que é que diz na prova? E isto, você é atleta do Cal? Eu sou um atleta do Cal, sou da Praia da Vieira, que é a praia aqui. Terra do Cal? 6 km. Quanto à prova, foi uma prova muito interessante, foi a primeira vez que eu participei. Espero que seja a primeira de muitas outras, numa prova que realmente está bem preparada. Não era o meu caso, devido a ter estado um físico recentemente, mas de qualquer forma, a organização está de parabéns, a prova está de parabéns e eu estou de parabéns também. Parabéns para si, principalmente. Aqui a fazer um grande esforço para que este atleta volte muito mais vezes a competir connosco.